Essa forma Vamos lá. artesanal, ela não impacta diretamente o potencial de escala do escritório, já que um dos grandes pontos fortes do escritório digital é a possibilidade de escalar serviço? Vou ser advogada do diabo agora, tá? Vou fazer uma pergunta assim, para lhe deixar confuso. Essa forma Vamos lá. artesanal, ela não impacta diretamente o potencial de escala do escritório, já que um dos grandes pontos fortes do escritório digital é a possibilidade de escalar serviço? Com certeza, com certeza. É um grande desafio nosso, né? Conseguir manter. É um desafio de gestão, vamos assim dizer, né? Porque ao mesmo tempo que a gente tem hoje um posicionamento digital, né? O nosso marco jurídico digital, ele trabalha com alta demanda, ele tem grande visibilidade, né? E o nosso comercial também, né? Ele consegue fazer dar uma entrada de um número interessante de clientes. Nós temos, né, sempre que trabalhar com essa balança no sentido de manter esse viés artesanal. Então é um desafio muito grande, Dani. E a maneira que a gente vê para driblar isso, conseguir manter a qualidade, né, a excelência do serviço prestado, né, e ao mesmo tempo aumentar, né, conseguir atender essa demanda que vem de um marketing que trabalha com alto volume, com um comercial que converte em alto volume, né, é basicamente padronizar processos, né? Então a gente tem não processos judiciais, né, processos de protocolos, né, a serem seguidos, né? Então a gente tem aí uma padronização de processos, né? Sistemas internos utilizados por nós, que nos permite, então, apesar de ter né, alguns advogados que fazem frente aqui ao operacional, todos eles têm a mesma, a gente consegue ter a mesma linha, né? Eles conseguem ter a mesma linha de argumentação, né? A mesma linha de trabalho, né? Então, aquele trabalho que a gente presta do cliente A, que vai ser atendido pelo advogado de back office X, vai ser basicamente o mesmo que o B, enquanto atendido pelo advogado Y, né?